Primeiro nome Felisburgo foi São Pedro do Jequitinhonha. Aí depois mudou para Comercinho, Cachimbo e depois Felisburgo. Aqui eu frequento aqui já desde menino, né? Então existia a rua aqui de trás, tinha o nome de Rua do Pau Preto, e outra rua lá na frente, que curvava lá na frente e saía, falava Rua Vai Quem Quer. Aquela igrejinha lá é o seguinte, tem muita lenda em torno dela. O que a gente acredita é que chegou aqui em Felisburgo, vindo da cidade de Ourinhos, estado de São Paulo, um cidadão chamado José Gomes Melo. Ele era pistoleiro de aluguel. E aqui no município, descobriram a lavra e ele foi para essa lavra. E lá deram para ele um metro quadrado de terra para ele cavar. Aí ele fez um voto com a santa, com a Nossa Senhora. Se ele encontrar as pedras lá, ele ia subir esse morro correndo. Onde ele cansasse, ele construiria a capelinha. Milagre ou não, só ele conseguiu as pedras, né? E recentemente, uma geóloga fez um estudo aqui no município e constatou que o município não produz águas marinhas. Não existe, mas ele conseguiu, 30 quilos. Tinha as festas juninas, muito tradicional, muito boa. Tinha o carnaval, né, um carnaval do povão que fala, né? Carnaval de rua, era feito na praça. Né, que era muito bom também, vinha muita gente fora. Aí vem a Folia de Reis, a Sexta-feira Santa, muito. A crença, uma pulsão forte mesmo na crença popular, Semana Santa. A primeira igreja tinha o nome de São Sebastião, foi dedicada a ele. Hoje não existe mais, existe no local uma escola. Ah, o pessoal comenta umas lendas aí de um moço que foi matado ou enterrado vivo em Pedra Azul, né? Esse bicho de Fortaleza, quando andava na Semana Santa, essas fazendas, eu morava na fazenda, era um barulho de cachorro à noite, só sei como é que era, cachorro latindo e saía correndo. Isso que era o bicho de Fortaleza, saía andando atrás desse bicho até uma certa altura, aí parava. Passava, comia galinha chocando, comia pato na fazenda, desaparecia tudo nessa época. Até uma vez, até um tio meu, lá de Joaim, veio aí para visitar essa lagoa e ver o que, que era isso. Depois que ele pesquisou aí, não estrondou mais, parou. As moitas ficam andando, né? Quando o vento toca, né? Leva para lá, leva para cá. E antes, muito tempo antes, ela estrondava, dava uns estrondos lá. Explodia, porque esse estrondo chegava de todo mundo aqui na cidade, aí nessas fazendas, tudo escutava. Eu aprendi por meu ouvido mesmo. Ninguém nunca me ensinou, é dote que Deus me deu, né? A igreja
eu sei da dificuldade para construir ela. Que o pessoal, para adquirir as pedras, reuniu o pessoal da cidade. Muita gente foi ajudar a pegar as pedras para fazer a base, né? E o reboco dela, aqueles vidros que colocou, foi pegando daqui de uma casa, de um de outro, para ajudar a colocar, que é muito, foi muito litro, né? Um carrinho de latinha de sardinha, um serrote, um chicote pro peão. No balanço, vento no cabelo, no barranco escorrega o papelão. Cata vento, roda o tempo, vida faz girar. Vento sopra o movimento, pipa vai pro ar. Ele só, pessoa que tinha berruga, ia na casa dele, rezava. Sexta-feira, só caía se fosse sexta-feira, não for, é difícil. Eu aprendi com ele. Eu ponho a mão em cima assim, ó, o dedo, e eu rezo numa qualquer outra coisa aqui, numa reza doente, longe, aí sara com a negócio bicheira, né? Há 30 anos atrás, a gente não tinha médico, não tinha hospital, né? O hospital hoje da cidade é um hospital de referência regional, né? A viver aqui é bom demais. É uma cidade tranquila, né? Tem ar puro, tem água boa. Eu aprendi só com a minha cabeça mesmo, aprendi a tocar. Ninguém ensinou a tocar. É, lá tinha um menino lá que fazia, ele fazia uns tonzinhos, mas não sabia também, não. E aí eu peguei aquela aí, fui pelejando, pelejando. Aí eu vi um cara tocando numa Folia de Reis. Ele tocou uma música, eu gostei da música. E com aquela que fica na minha cabeça, eu fui treinando, até aprendi a tocar a música. E aí antiga, aquela música antiga, não sei como é que era, mas eu...